De assisti-los tocar. Obrigado ao Casa que trouxe a gente aqui hoje. Obrigado a esse cara aqui. Eu e Gabriel Gabreira, a gente é de Itajubá, sou de Minas Gerais. E a gente tá aqui desde quinta-feira, a gente ia embora ontem, quando a gente soube que teria o show da Big Band com o Paulo Gazela, a gente decidiu ficar. E acho que foi a melhor decisão do final de semana. Então vamos que vamos.